Paulo, fala um pouquinho da expectativa dessa mostra da Artefato, que já é tradicional, né? São 10 anos e vocês são grandes parceiros. A grande expectativa dessa mostra, desse ambiente, é tentar transferir para os nossos clientes, em conjunto com a Débora Aguiar, transmitir a questão da experiência. É o que nós estamos construindo para esse ambiente, um lounge de um hotel, que a gente consiga transmitir tudo de melhor através da linguagem do design. E agora fala um pouquinho dessa nova paixão pela equitação, é isso? É, não é bem nova, eu sempre tive essa paixão pelos cavalos, enfim, queria também representar essa coisa do acolhimento dos cavalos, da equitação aqui nesse espaço da Débora. Obrigada, Paulo. Muito obrigado.